É nóis, herói. Obrigado, hein? Vai cair hoje, Anteira? Que alegria, será? Avisa eu. Fica do meu lado, fala aí, Deus, tá Ô, Leandrão, onde você vai vir ver você cair? Vai. Falhando aqui nesse lugar aqui. Leandro. No corredor? Dentro do corredor? Não, fora, tá atrás da mureta ali, ó. Eu vi. Tem um aqui, ó. Aqui e lá dentro. É sniper, é sniper. Tira você daí. Hã? Atira, atira, atira que ele vai mirar lá. Ô, Leandro, ele saiu dali, tá? Saiu. Lá no fundo, atrás da parede lá. Lá na parede, lá no final tem. Sniper, mano. Tá cheio de sniper aqui. Morto?
Tá cheio de sniper ali, ó. Tem uns 3, 4 sniper ali. Olha lá. Nem vai. Tá com sniper. Ele tá mirando aqui. Vamos pro outro lado então. Manter a posição aqui. Vem. Segurei. Aqui tem gente, né? Ó. Tem. O vão da janela não mata. Não. É sniper. Na cabeça. Oi. Na onde? Aqui atrás. Eles vão passar pelo... Ah, eu peguei um aqui na cabeça aqui, ó. Daqui dá pra ver, ó. Eles estão aqui na caída? Vocês soltaram lá? Não, tem gente lá.
Ó, na porta, atravessou. Atravessou aqui, ó. Atrás do pau aqui, velho, ó. Tem um monte vindo aqui, ó, pera aí. Atrás do caminhão lá, tá vendo? Atrás do caminhão. Tem mais. Tem mesmo, olha lá. Tem dois lá, o pezinho deles. Vem. Vai, filho, passa. Põe a cara aí, põe. Ó, lá de cá, ó, atrás da van. Olha atrás da van. Olha a van, que eu olho o caminhão. Tem dois aí, não bota não. Olha lá, na frente da van, ó. Tem saída aí, mano? Atrás do caminhão. Segura a van que eu seguro o caminhão aqui, ó. Joga. Já tem gente aqui na bomba já, viu? Já tem gente na bomba aqui, ó. Morto! Erra mais uma no coldre. Se acabar, você tem outra. Tem 24 balas aí. Já tem gente aí, mano. Já tem gente aí, ó. Não. Eu vou suprimir e você passa, pera aí.
Passa, passa agora. Segura ele aí, não deixa ele atravessar não, tá? Na onde? Fica aí, não sai daí não. E tem um aqui olhando, ó. É isso aí, galera. Chegamos ao fim da bateria da GoPro, porque não pus pra carregar, né? O orelhudo aqui esqueceu. Mas se você gostou, se você não gostou, deixa o seu joinha para nós poder melhorar. E deixa o like, se inscreva no canal. E é nóis, tamo junto.